Devagar,
Depois vem o mais rápido, para melhorar a qualidade, né? Por enquanto não fornece essa dinâmica, certo? Mais para frente, vai vir uns tatás diferentes, tá? Tatás um pouco mais difíceis, tá bom? Vamos fazer que rom esses tatás diretão para a gente conseguir executar ele, tá? Esse é o nosso intuito. Tá bom, pessoal? Muito bom para a aula de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Vocês curtam, compartilhem esses vídeos, tá bom? Você vai estar postando nossos grupos de WhatsApp, que é importante também. Pessoal, é muito importante mesmo que vocês entrem em contato com o Sensei para nós termos o feedback, tá? Para que eu possa captar os erros, né? Os acertos de vocês e possa te falar também. Ok, pessoal? Muito bom para a aula de hoje, tá? Muito contente com a evolução nossa dentro do Catar. E até a próxima. Bom, pessoal, procure treinar, evoluir, que esse é o nosso fim. Bom? Vem, osso. Busto! Um, bom! Dois, vontade! Três, vontade! Quatro, coragem! Cinco, vontade! Seis, vontade! Sete, justiça! Oito, respeito! Nove, autocontrole!